alegria eu chego até você dizendo que Deus tem o melhor para você, tem o melhor para nós. Deus nos criou para ter sucesso, Deus nos criou para que nós possamos sermos alegres, sermos fortes. E é um prazer poder encontrar com você e dizer e falar da palavra de Deus a você e que nós possamos juntos receber essa força que vem de Deus. E nós vamos meditar no Salmos 28, verso 7. Salmos de Davi, de ação de graça, onde ele disse: O Senhor é a minha força e o meu escudo. Nele o meu coração confia. Nele fui socorrido. Por isso o meu coração exulta e com o meu cântico o louvarei. Graças a Deus, que coisa linda. Davi, ele começa falando do seu coração. Ele diz o seguinte, né? Por isso o meu coração exulta, né? O meu coração experimenta. Davi recebia um conforto no coração dele todos os dias, porque ele sabia bem, ele conhecia bem a presença de Deus na vida dele. E é interessante observar que ele começa dizendo no versículo: olha o que Davi experimentou. Ele experimentou a força de Deus. O Senhor é a minha força. O dia de fraqueza, o Senhor levantou. Ele também experimentou a proteção de Deus. O Senhor, ele é o meu escudo. O dia de guerra, dia de tribulação, o Senhor estava guardando ele. Ele também experimentou a confiança de Deus. Davi menciona: fui moço, sou velho e jamais vi um justo mendigar o pão. Davi confiava em Deus. Ele também experimentou o socorro de Deus. E a hora que ele clamava, Deus o socorria. Por isso, o coração de Davi exulta, o coração de Davi experimenta essa grandeza de Deus, essa graça de Deus, esse favor de Deus. Davi pôde experimentar isso e hoje nós podemos ouvir a transmissão dessa palavra e acreditar que, do mesmo jeito que aconteceu com Davi, acontecerá comigo, acontecerá com você. Então, quero dizer para você que nesse dia, o Senhor é a nossa força, o Senhor é o nosso escudo, nós confiamos nele, ele é o nosso socorro e o nosso coração reconhece nesse dia que esse Deus poderoso pode fazer mais e irá fazer mais em nome de Jesus. Que o Senhor te abençoe, que você enche seu coração de esperança e de fé. Tenha um dia de vitória em nome de Jesus.